também com a bola de ressalto, que é muito, muito trabalhada no posicionamento dos jogadores na área. Não é? Sem dúvida, está a segunda bola, exatamente. Agora Jonas, o cruzamento, o Ítalo Luca, recebeu-te, gol! Que coisa linda! Está dentro! Magnífico golo do Benfica! Cruzamento! Ali europeu, Jonas e Mitroglou entendem-se às mil maravilhas. Desta vez foi Jonas a assistir, Mitroglou foi ao terceiro andar cabecear, colocadíssimo. Bola aqui bem chegada ao poste direito da baliza de Bolate, de cima para baixo, como mandam as regras. E Mitroglou marca o nono golo no campeonato, é o melhor marcador do Benfica nesta altura na Liga 9. 17º golo na época, ao 29º no jogo, o nono golo na Liga Portuguesa. Benfica à espera do momento certo, cirúrgico para atacar, Eliseu ganha a posição, Eliseu faz o passo, vai ser o golo, vai ser o está lá dentro, é golo! Que fantástica a jogada do Benfica! E toda a equipa se junta, se une para festejar um golo de trabalho coletivo do futebol bonito, que chega com... Nestes festejos do golo do Benfica, uma grande comunhão de toda a equipa reunida aqui perto da baliza, e esse agradecimento de Mitroglou para Eliseu, é dele metade deste golo de costas. Mitroglou. Mitroglou faz o 18º na temporada, o 10º na Liga Portuguesa, é o melhor marcador do Benfica na época e no campeonato, mas é uma jogada coletiva muito interessante. O Benfica tocou a bola não sei quanto tempo, excelente, até chegar ao golo. Excelente, excelente, excelente. O Benfica em ataque organizado, planeado, e depois é ataque posicional, ou jogo Sebeza, posicional, como se chegado, Pizzi, pode meter para Carrilho, dá-lhe a bola, Carrilho pode marcar, atirou, golo! Está lá dentro! Marca! Le Culebra! A surpresa! Perderem o apoio para Carrilho, que faz aqui o primeiro golo no Estádio de Luz com a camisola do Benfica, tinha marcado ao Nacional, estreia-se na Luz, aí está o terceiro do Benfica com a assinatura de André Carrilho. Que classe, Guilherme, que classe da jogada e da finalização notável de André Carrilho. Absolutamente notável, este gol dá um enorme prazer, viu-se o sprint do professor Arnaldo festejando este gol. É uma excelente saída do Benfica, cá está em ataque rápido. A equipa do Arouca mais subida, mais balanceada no momento ofensivo, e o Benfica com uma grande combinação, com uma envolvência espetacular do Nelson de Semedo, muito bem a temporada.